Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje começamos o vídeo no carro, não é propriamente o sítio indicado para começar um vídeo, mas foi a altura em que eu me lembrei de pegar na câmera e falar para vocês. Portanto, dia bastante corrido, o dia de hoje temos algumas coisas para fazer. Está ali um carro parado, não sei se está à espera que eu saia ou se eu saia, mas eu não vou sair. Ou vou? Não, não vou. Bem, dia bastante corrido, coisas para fazer, um treino de perna e de braço para gravar, que acho que é algo que eu nunca tinha trazido aqui para o canal, portanto acho que era o treino indicado para eu trazer para vocês. Enquanto a Magda foi fazer as suas pestaninhas, nós estamos aqui à espera que o carro aqueça para ir às compras e depois vamos cozinhar. Eu sou realmente um homem de casa. Mas isso também me traz ao assunto do dia de hoje, que é self-care. Gostava que vocês escrevessem aqui nos comentários o que é que vocês fazem para cuidar de vocês? O que é que para vocês é uma boa atividade de self-care? Principalmente para os homens que se calhar não têm esse cuidado. O que é que vocês idealizam que seja uma boa rotina para se sentirem bem convosco, para se sentirem bem visualmente e psicologicamente? Escrevam! Epá, acho que a melhor coisa que nós podemos fazer numa rede social é mesmo partilhar ideias, partilhar sentimentos e lá está. Juntarmos-nos todos e tentarmos todos ser um bocadinho melhores do que fomos ontem. Mas já continuamos com esse assunto, para já eu vou às compras. Bem, compras para os próximos 4, 5 dias feitos. E o que é que eu comprei? Sim, 4 a 5 dias, isto nem é para uma semana, porque enfim. Peras para a Marta. Frutos vermelhos para a Marta. Legumes congelados para nós. Eu não sei se vocês gostam de comprar legumes frescos. Eu compro sempre legumes congelados porque acaba por ser mais fácil para cozinhar, mais prático. Eu não sei se é mais caro, se é mais barato, mas eficiência não tem preço, portanto eu uso saquinhos congelados. Depois temos aqui 4 kg de peru. By the way, o peru e o frango estão mais caros. Eu hoje comprei peru porque estava mais barato. E depois temos aqui 3 kg de arroz para... Se calhar o arroz dura mais do que 4 a 5 dias, e alho. Vocês não vão fazer nada, só vão ficar a olhar para mim. Vou cozinhar o frango e depois já vou conversar um bocadinho mais com vocês. Ok, pessoal, truque para vocês cozinharem mais rápido e também de forma mais eficiente. Como vocês, eu acho que este canal se vai passar a chamar Guilherme o Eficiente. Eu antes achava que colocar 4 kg de uma vez só numa panela ia fazer mais rápido, mas a verdade é que se vocês cozinharem parcialmente, pouco a pouco, vão cozinhar muito mais rápido. Agora, há muitas pessoas que me perguntam se não podem utilizar azeite para temperar a comida. O que eu faço é, eu meto azeite na frigideira, vou deixar agora a frigideira aquecer, na verdade ela já está bastante quente, e vou lubrificar toda a frigideira, ok? Se calhar estiquei-me um bocadinho aqui. Vocês vão pegar rolo de cozinha, guardanapos, rolo de papel higiênico, o que vocês quiserem. Este é um passo muito importante, é não se queimarem, que eu não me responsabilizo se vocês se queimarem. Levantam a panela para se certificarem que não se vão queimar. Passam o papel por toda a frigideira. Porra, já me queimei, está muito quente. E como vocês podem ver, acho que vocês conseguem ver, conseguem? Não têm azeite. Agora, pegam no vosso peru, frango, o que vocês quiserem, e vão colocando na panela até ela estar semi-cheia. Vocês não querem que ela fique totalmente cheia, porque senão ela não vai cozinhar como deve ser, mas põem um bocado cada vez, deixem isto cozinhar, temperam, e quando tiver tudo temperado, tudo cozinhado, vocês tiram para uma caixa ou para um recipiente e voltam a meter e fazem este ciclo vezes e vezes e vezes sem conta, até terem o vosso frango feito. Porque se vocês meterem tudo de uma vez, ele vai começar a largar muita água, não vai grelhar como deve ser, e esse não é propriamente o objetivo. Portanto, vou cozinhar isto rapidamente, vou arrumar as compras e nós já falamos mais daqui a bocadinho. Ora, já está tudo cozinhado, já me sentei aqui ao computador para tratar dos primeiros check-ins do dia, tirar já a parte do trabalho da frente, porque só assim é que eu consigo realmente falar convosco de forma calma, concreta e passar a minha mensagem. Basicamente, eu hoje quero falar sobre self-care porque há 2 dias eu vi um vídeo sobre esse mesmo assunto, e esse vídeo falava sobre como as mulheres têm isso muito mais autorregulado no seu sistema do que propriamente os homens. Se bem que cada vez mais existem homens a ter cuidado com a sua aparência e a ter cuidado com os seus hábitos e a ter cuidado basicamente com a maneira como elas vivem para terem um bom funcionamento cognitivo, um bom funcionamento físico, etc. Mas, enquanto que a maior parte das mulheres têm aquela rotina de ir fazer as unhas todos os meses, ir fazer as pestanas, quem tem pestana, fazer máscaras faciais, às vezes até tirar um bocadinho de tempo para ler um livro e para se acalmarem, para se reconectarem com elas mesmas, isso para mim é o que é a definição de self-care. É tu tirares tempo para fazeres coisas que tu realmente gostas e que sentes que te ajudam não só a melhorar a tua
forma física, como também a tua forma psicológica. O nosso bem-estar depende do tempo que nós dedicamos a fazer coisas que nós realmente gostamos. E só ao fazer essas coisas é que nós podemos realmente dizer que tomamos conta de nós próprios e que cuidamos de nós próprios. Para mim, a melhor maneira de self-care são livros, às vezes com mais frequência do que outras, mas no fundo, sempre que eu tenho uma rotina de leitura constante, eu sinto que consigo raciocinar muito melhor, também me sinto muito mais calmo, porque ao fim e ao cabo self-care é para tu te sentires melhor. Então pronto, neste momento eu dou prioridade todos os dias a pelo menos meia hora de leitura, que é o suficiente. Isso é o mínimo dos mínimos e dessa forma sinto que estou a fazer algo para o meu bem. Outra parte sobre o meu self-care é o ginásio, como toda a gente sabe, e basicamente o conceito deste canal, porque se eu não for ao ginásio por estar doente ou porque simplesmente estou impossibilitado de treinar por alguma razão, eu aí sim pira pipoca e tudo parece errado. Mas pronto, pessoal, comecem a tomar conta de vocês, comecem a ter cuidado com a vossa cabeça, comecem a ter cuidado com aquilo que vocês veem, com aquilo que vocês ouvem, com aquilo que vocês leem, porque ao fim e ao cabo o cérebro é o nosso músculo mais importante e dado que isto é uma conta de fitness em que nós trabalhamos bastantes músculos, eu acho que o músculo mais importante de nós trabalharmos é a cabeça. Organizem o vosso dia-a-dia para terem um bocadinho de tempo de self-care em que vocês fazem aquilo que vocês literalmente quiserem e que sentirem que mais precisam para se sentir bem. Portanto, só como foi falado, hoje é treino de posterior, glúteo e braço. E como todos os bons culturistas com bons gêmeos, que não é o meu caso, todos eles começam os treinos de perna com gêmeo, portanto é isso mesmo que a gente também vai fazer hoje. 4 séries aqui, de 8 a 12 reps. Ok, muito importante. Principalmente quando estão a fazer gêmeo, é terem uma boa pausa em alongamento e explodirem para cima. A verdade é que os vossos tendões são muito fortes no gêmeo e isso vai fazer com que, se vocês não tiverem mesmo um bom alongamento e uma boa contração, vocês não estejam a utilizar corretamente este músculo. Este músculo é um músculo que está habituado a levar muita porrada. Nós andamos em cima das pernas o dia todo e basicamente estamos sempre a atribuir volume ao gêmeo. No entanto, ele não cresce, portanto, o que é que nós temos de fazer? Temos de ser ao contrário, temos de fazer boas pausas de alongamento, boas pausas de contração, meter carga e talvez eu aqui seja apologista de fazer um bocadinho menos repetições do que se calhar noutros exercícios. Segundo exercício, vamos fazer aqui leg curl sentado. 3 séries, em que as duas primeiras séries são um bocadinho mais pesadas que a outra a seguir. E aqui o objetivo é, maioritariamente, conseguir ter as melhores contrações possíveis. Não é propriamente fazer imenso peso, eu talvez já tenha feito mais peso nesta máquina do que faço agora, mas o objetivo agora é mesmo só focar-me na força, focar-me na forma, fazer com uma execução perfeita e tentar estar sempre o mais próximo da falha possível, porque ao fim e ao cabo as últimas 5 repetições de cada série é que realmente contam. Estava a fazer uma confusão do caralho, estarem todos a falar ao mesmo tempo e eu nem conseguia pensar. Pronto, primeira série e segunda série são de 8 a 12, a terceira série é de 12 a 15. Como vocês viram aqui, talvez tenha feito 8 reps completas, se calhar outras 3 não tão completas, eu nem contei, e depois 2 ou 3 parciais, porque aqui é muito importante vocês fazerem parciais, porque é muito rapidamente vocês vão ser incapazes de concluir uma rep completa, ou seja, de contrair o músculo ao máximo, portanto tentam na mesma tirar o máximo proveito da série em questão e tentam trabalhar ali um bocadinho mais naquela zona alongada de movimento. Ok, pessoal, RDL, o movimento mais difícil do dia, na minha opinião, provavelmente o movimento mais difícil que eu tenho no treino inteiro. A última semana fiz este mesmo peso para 11 reps, eu hoje não me estou a sentir tão bem como estava a sentir a semana passada, portanto, eu hoje vou, no mínimo, tentar igualar as 11 reps,
Mas se conseguir tirar mais uma, vou tirar mais uma. Aqui, uma coisa que eu tenho vindo a melhorar muito é a minha amplitude. Eu antes, se calhar, fazia com 4 bolachas de cada lado, mas tinha uma amplitude muito mais reduzida do que estou a fazer agora. E, portanto, voltei a construir a confortabilidade com mais amplitude e sinto que tiro mais proveito assim. Como disse, 11 reps, foi mesmo que a semana passada, portanto, dado o meu estado de espírito hoje e o estado físico, eu aceito e fico feliz. Ok, mais uma rep que a semana passada na back off, positivo. Não, eu faço 10 a 15 agora, até vou explicar aqui para o vídeo, hein? Espetáculo. Portanto, vamos fazer aqui thrust, uma série de 10 a 15 e depois vou fazer uma cluster set 4x4. Preciso da wellness e da bikini aqui, por perto, por favor, preciso das minhas assistentes. 1, 2 e... Ih, caralho! Tá, podem largar? Bora, meninas! Último exercício de perna, vamos fazer aqui 3 séries de leg curl, normalmente a Kelly Petrassi está a cabo de mim, foi a primeira vez a fazer com barra, normalmente a fazia na máquina, mas hoje temos com barra, aquilo deixou-me o glúteo podre, e agora tentar fazer leg curl, é claro que não consigo agora fazer o mesmo peso que faria no legs A, dado que já me sacrei tanto o posterior, mas pá, vamos tentar fazer o melhor que conseguimos nestas últimas 3 séries, e a seguir passamos para braço. Passamos ao treino de braço. Vamos fazer aqui 3 séries de bíceps e tríceps alternado e depois vamos ter outras 3 séries de bíceps e tríceps alternado. Primeiro conjunto de exercícios vai ser bíceps no banco minimamente inclinado e depois vamos fazer tríceps à testa com halter. Já ia fazendo bíceps com um lado com 15, outro 17,5. Não propriamente optimal. Ugh.
Vamos fazer tricep pushdown com bicep barra. Pá, não é optimal, mas gets the job done. É isso que nós vamos fazer. 3 séries, alternando os dois, exatamente alternando os dois, e depois 40 minutos de cardio. Fazer mais duas séries disto, vou para o cardio e acaba assim o treino. Eu já falo convosco, está muito barulho aqui, mas basicamente é isto, é o meu treino de posterior, glúteo e braço. Espero que vocês tenham gostado e se vocês querem um pandeiro isquio tibial e uns braços grandes, experimente este. Bem pessoal, já é amanhã seguinte, deve parecer um espeto. Já é amanhã seguinte, hoje foi dia de check-in com o coach. Estou a pesar 88.4, ou seja, menos 600 gramas que a semana passada. E a semana passada nós mudámos a dieta. A verdade é que ontem eu já não tinha mais nada para mostrar e eu pensei, pá, se calhar hoje posso mostrar um bocadinho como é que está o shape, fazer aqui umas poses e vocês podem deixar a vossa opinião nos comentários. Relembro que já estamos há 3 meses, outubro. Outubro, novembro, dezembro, janeiro. Estamos quase no final de janeiro, portanto já estamos há quase 4 meses sem qualquer uso de anabolizantes. Portanto, pá, sejam bonzinhos, porque eu tenho tentado segurar a minha massa muscular da melhor maneira que eu consigo, embora que isto esteja também num cut, o que não facilita a manutenção. Mas, visualmente, acho que não está assim tão mal. Shape que estamos com 88 kg, é o que é. A próxima semana já vou ter a minha consulta do coração. Eu não posso também querer grande shape quando na verdade fiz uso de anabolizantes e agora não estou a utilizar. Há sempre uma grande diferença, embora que eu acho que estou bastante bem para aquilo que deveria estar, entre aspas, mas é o que é. É esperar, aceitar, ver no que é que dá. E tenho certeza que depois da operação vou entrar num off-season, aliás já foi algo que eu falei com o meu preparador. Depois da operação nós vamos tentar meter o máximo tamanho possível para a próxima vez que subimos aos palcos, se realmente acontecer, nos apresentarmos da melhor maneira possível. Portanto, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, deixem o vosso like. Aliás, acho que devem deixar o vosso like porque estou-vos a apresentar aqui quase um conteúdo de nudez com 2 graus lá fora, está frio como o caraças. Comentem e subscrevam o canal. Vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!